Amigos e amigas, está começando mais um plantão da Nova TV. Apesar da alta transmissibilidade da variante Delta da Covid, o 44º mapa de risco da Covid divulgado na última sexta pela Secretaria Estadual de Saúde traz uma notícia positiva. Caiu o número de mortes em decorrência da doença, assim como de internações por síndrome respiratória aguda grave no estado. Além disso, a maior parte do território fluminense apresenta risco baixo para a doença. De acordo com o relatório, o estado registrou entre a penúltima semana de julho e a primeira semana de agosto uma redução de 16% no número de mortes por Covid e de 6% no número de internações. Além disso, pela sexta semana consecutiva, o estado apresenta a bandeira amarela. No entanto, embora os indicadores estejam caindo em praticamente todo o estado, três regiões ainda apresentam risco alto para a Covid. Por isso, estão em bandeira vermelha. Neste patamar está a região serrana, junto ao Rio e Baixada Fluminense e Noroeste Fluminense. Segundo o secretário estadual de Saúde, Alexandre Schiep, houve uma elevação do número de casos na comparação com os dados do 43º mapa, que comparava os dados da segunda e da última semana de julho. Esse cenário fez com que o secretário antecipasse o plano de contingência da Covid, que é separado em 5 etapas, de acordo com as mudanças no cenário epidemiológico. Desta forma, na semana passada, a Secretaria decidiu a abertura de mais 20 leitos no Hospital Estadual Dr. Ricardo Cruz, no Rio, e a manutenção dos leitos Covid no Hospital Regional do Médio Paraíba, Dra. Zilda Arnes Neumann, em Volta Redonda. O plano prevê também chamamento público para a contratação de leitos de CTI e a conversão de 18 leitos de UTI Covid no Hospital Universitário Pedro Ernesto, no Rio. Termina aqui mais um plantão da Nova TV. Entre em contato através do WhatsApp 999090701 e também do telefone da Nova TV 2522-9058. Para mais informações, acesse o nosso site novatvfriburgo.com.br.